Campos já imunizou cerca de 21 mil pessoas. A vacina imuniza contra três tipos de vírus: o H1N1, o H3N2 e o influenza do tipo B. A meta da Secretaria Municipal de Saúde de Campos é vacinar mais 100 mil pessoas até o próximo dia 1º de junho. Gestantes, crianças com idade entre 6 meses e menores de 5 anos, pessoas com mais de 60 anos, mulheres com até 45 dias após o parto, pacientes crônicos, além de profissionais da saúde e indígenas, devem ser vacinados até este dia 1 A vacinação amanhã, no dia D, será entre as 8 da manhã até as 5 da tarde. Além das salas de vacinação disponíveis durante toda a campanha, neste dia D de vacinação contra a gripe, mais 10 postos volantes de imunização serão disponibilizados para o atendimento a toda a população. A influenza é uma doença viral febril aguda. Seus sintomas são febre, tremores, dores de cabeça, dor de garganta, rouquidão, além de alterações respiratórias, como a tosse seca e a coriza. A infecção geralmente dura aproximadamente uma semana. A melhor forma para a prevenção é a vacinação, mas pequenas ações no dia a dia também podem ajudar. Como manter as mãos sempre limpas, principalmente antes de consumir algum alimento, utilizar o lenço descartável para a higiene nasal, cobrir o nariz e a boca quando espirrar ou então tossir, evitar colocar as mãos nos olhos, nariz e boca e sempre higienizar as mãos.